nesse mundo pra ser qualquer um. E em meio à multidão, apenas ser mais um. Deus te trouxe a essa terra pra vencer. Projetou o teu sucesso, pode crer. Creia, não foi coincidência do destino. E que jamais você vai pelejar sozinho. Saiba que o teu Deus está sempre contigo e não vai deixar na mão um escolhido, porque o filho seu jamais é esquecido. Você vale mais que o ouro, a prata ou diamante. Teu Deus te viu e vê a todo instante. Não vai abrir mão de você. Você é projeto do Altíssimo Deus de Israel. Arquiteto justo e fiel, te projetou para aleluias, glória a Deus, amados queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Pode ser mais pra cá um pouquinho, assim. Aí, pronto. Bom dia, povo de Deus, ovelhinha de Jesus. Bom dia, bom dia, bom dia. E agradeça mais uma vez. Obrigada, Jesus, por mais um dia. Que Deus abençoe cada ovelhinha. E um beijo bem carinhoso em cada uma. Amém. Amados, vamos falar hoje sobre algo importante, que é a nossa paternidade. Aleluia. Nós somos filhos de Deus. E isso é de um privilégio tremendo para nós. Nós não podemos esquecer que Deus nos chama de filhos. Ser filho de Deus é um grande privilégio. Verdade. Deus é o melhor pai que existe, ele nos ama e cuida dos seus filhos. Deus ama todos e tem por todos um carinho muito grande e deu seu filho Jesus para morrer por todos. E isso é algo tremendo. É pena que muitas pessoas não pensam sobre isso. Veja o que está escrito em 1 João, no capítulo 3, no versículo 1. Veja como é grande o amor que o Pai nos concedeu. Sermos chamados filhos de Deus, o que de fato somos. Por isso o mundo não nos conhece, porque não os conheceu. Porque não conheceu Jesus. O mundo que não conhece Jesus também não nos conhece como filho dele, porque não conhece ele. Você vai reconhecer um filho quando você conhece o Pai. É por isso que a palavra de Deus vem nos dizer que nós devemos nos amar, nós que somos filhos de Deus, nos amar porque o mundo tem rejeitado os filhos de Deus. Evangelho de João, no capítulo 1, nos versículos 12 e 13, vai nos falar assim a palavra de Deus. Contudo, os que receberam, os que creram em seu nome, deu-lhe o direito de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram por descendência natural, nem pela vontade da carne, nem pela vontade de algum homem, mas nasceram de Deus. Nasceram de Deus. É aquilo que Jesus falou para Nicodemos 3, no capítulo 3, que é dois versículos depois desse, né? Necessário é nascer de novo. Verdade. Porque uma vez nós nascemos de nossas mães, saímos do seu ventre, da sua barriga, mas nós temos que nascer da água e do Espírito, como disse Jesus. Nos deixar ser lavado pelo sangue de Jesus Cristo para sermos purificados. Aleluia. Mas isso é um título, ser filho ou filha de Deus é um título que muita gente, que a gente tem como importante, pessoas que estão na mídia, pessoas que são conhecidas, que não têm esse título, né?
reis, rainhas, presidentes, primeiros ministros, pessoas que ocupam o topo dos governos mundiais, os mais altos degraus da fama, não tem esse título que às vezes uma pessoa tão humilde tem, de ser chamado filho de Deus. Veja Gálatas 3, 26 e 27. Todos vocês são filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus, pois os que em Cristo foram batizados, de Cristo se revestirão. Aleluia. Quando nós somos filhos de Deus, somos revestidos do Senhor Jesus. E precisamos ter essa certeza em nossas vidas. Mas o que é que atesta que nós somos filhos de Deus? O que é que vem nos dizer que nós temos a paternidade de Deus? O nosso comportamento? Aleluia. A nossa maneira de ser? A nossa maneira de agir? A forma como nós vivemos as nossas vidas, fazendo bem, não fazendo mal a ninguém? Essa é uma maneira de ser conhecido. Você diz assim: fulano é muito parecido com o pai. E o pai se enche de orgulho por causa dessa semelhança. É claro que quando nós somos parecidos com Deus, nós temos um coração bom, igual ao coração de Deus. E isso vai nos trazer, acima de tudo, uma aparência que agrada a Deus, porque a gente vai ficar parecido com Deus pela bondade do nosso coração, pela nossa disponibilidade em perdoar. Não é verdade? Em fazermos aquilo que agrada a Deus. Gálatas 4, versículos 4 e 5. Mas quando chegou a plenitude do tempo, Deus enviou seu filho, nascido de mulher, nascido debaixo da lei, a fim de redimir os que estavam sob a lei, para que recebêssemos a adoção de filhos. Aleluia. Jesus veio para nos trazer a adoção de filhos, para sermos chamados filhos de Deus. Ele nasceu debaixo da lei, foi circuncidado ao oitavo dia, mas aos homens e mulheres que ele chamou, ele os circuncidou em seu coração. Aleluia. E isso é importante nós sabermos e termos a certeza disso, porque a palavra de Deus vai nos falar do grande amor de Deus através do sacrifício de Jesus Cristo, né? Veja como Deus nos ensinou a ter um coração bom, manso, né? Olha aqui Mateus 5:9 no Sermão da Montanha, o que Jesus disse: bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Quem é os pacificadores? Aleluia. É aqueles que traz a paz, é aqueles que leva a paz, é aquele que Aleluia. Chega onde tem uma contenda e diz: verdade, não, vamos acabar com isso, vamos orar, nós somos filhos de Deus, né? Isso é ser pacificador. As pessoas que são assim, mansas, meigas, que não levam fofoca, que fazem tudo para abençoar outras vidas, essas serão chamadas filhos de Deus. E isso é um privilégio para todos nós que temos Deus na direção de nossas vidas. Olha aqui o que diz Romanos 9:8. Noutras palavras, não são os filhos naturais que são os filhos de Deus, mas os filhos da promessa é que são considerados descendência de Abraão. Nós somos descendência Aleluia. De Abraão. Abraão é o nosso pai da fé. E nós queremos orar agora com você, chamar você para fazermos uma oração, para entregarmos a Deus as nossas vidas e pedirmos a Deus especialmente Aleluia. Que nos ajude a mudar. Pai Santo, Deus amado, Sim. Pai, nós sabemos que para sermos mais parecidos com o Senhor precisamos mudar, Deus. Precisamos permitir que o Teu Santo Espírito faça transformações em nossos corações. Mas Deus, é isso que nós queremos. Nós queremos que o Senhor entre em nossos corações e mude, Senhor, aquilo que precisa ser mudado. Sim, meu Pai. Tira de nós o que precisa ser tirado. Senhor, nos ajuda a resistirmos aos pecados, a nos livrarmos das tentações. Nos ajuda, Deus, a ter domínio próprio, o fruto do Teu Santo Espírito. Sim, sim. Para poder, Senhor, dominar, Senhor, os nossos pensamentos. Para poder, Deus, dominar, Senhor, às vezes a ira, o ódio que é despertado nos nossos corações. Pai querido, Deus amado, Senhor, nos aperfeiçoa a cada dia. Nos mantenha na roda do oleiro, Deus. Sim, meu Pai. Fazendo com que todos nós tenhamos, acima de tudo, em Ti, Deus, o nosso maior exemplo de vida. O exemplo de humildade, de santidade do Senhor Jesus Senhor. Cristo. Abençoa teus filhos e filhas Pai, que estão conosco agora, meu Pai. É o que nós pedimos, Deus. Estende a Tua mão santa, sarando, curando, tirando toda a raiz de amargura, tirando tudo aquilo que não faz parte de Ti.
em cada um de nós. Abençoa, Pai querido, teus filhos, tuas filhas, nesta manhã, durante todo este dia. É o que nós pedimos e agradecemos, no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, queridos, a gente se encontra daqui a pouco no Culto do Lar. Depois do pastor Gabriel Bato e o Bom Dia Jesus, a partir de amanhã, quem vai estar apresentando o Culto do Lar é o pastor Gabriel. Eu e a pastora Jossa Neto vamos estar com algumas gravações, nós vamos estar em Gramado, no primeiro encontro de casais da Pão da Vida, com a permissão de Jesus, né? Se ele não deixar, ninguém vai. Mas ele vai deixar, porque nós estamos... Em nome de Jesus. Estamos com esse compromisso para cumprir, em nome de Jesus vamos cumprir. Em nome de Jesus. Então daqui a pouco a gente se encontra no Culto do Lar. E hoje é fonte dos que clamam. É. É, é mesmo, amor. É sim. A pastora Jossanete e a missionária Adriana Carina vai estar com vocês no Fonte dos que Clamam. Fiquem na paz, Deus abençoe a todos. Inscreva-se aqui no canal, ajude o canal a crescer. Exato. E um beijo no coração dos nossos irmãos e irmãs. Compartilhe. Fiquem na paz, um beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Obrigado. Bom dia. Bom dia.